Quanto custa andar no barco pirata aqui em Balneário Camboriú? Já pega essa dica, na hora de comprar os ingressos, você baixa o aplicativo Local Connect. Assim você ganha 8% de desconto na compra do seu ingresso. Perto da bilheteria tem um mapa por onde o barco vai passar e várias atrações para tirar foto. É gigante, se você for o primeiro da fila, você pode escolher aonde Depois sentar. que enche de gente o barco, os marujos começam a cumprimentar Durante você. o passeio tem vários teatros, danças, é um mais engraçado que o outro. O valor do ingresso custa R$75. Mas se você baixar o aplicativo Local Connect, ele sai por apenas R$69. Ser de graça no aplicativo, você encontra várias promoções de outras empresas aqui de BC e região.